pai? O quê? Alguma coisa mudou? A floresta parece estar diferente. Tudo está diferente, garoto. Tente não pensar nisso. Sim, senhor.
Foi o último. Eis que vejo minha mãe. Eis que vejo meu pai. Eis que eles me convocam. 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 Ela tá pronta. Encontre seu caminho. Você está livre. Desculpa. Aperte. Esta faca era dela. Agora é sua. Ela te ensinou a caçar. O que sabia? Mostre. Agora? Sim. O que vamos caçar? Você vai caçar cervos. Onde? Siga o rastro dos cervos. Certo. Pra cá. Pai, por que estamos fazendo isso agora? Preciso saber se consegue sobreviver à jornada. E aí a gente vai pra montanha? Depende de você. Cace.
descendo aí. A zona de caça é por aqui. O que você achou? Pegadas, mas não de cervo. Vou procurar mais. Garoto, faltaram essas. Ah, quase. Mas não é cervo. Viu? São muito largas. Cabra montesa. Sua mãe ensinou bem. É.
Mais pegadas? É, mas são muito redondas. Podem ser de javali. Ótimo. Opa! E agora? Por aqui, garoto. Ah. Pera. Pegadas de cervo. São novas. Por aqui. Achei! Devagar, garoto. Desculpa. Você está caçando cervo, não apostando corrida. Sim, pai. Ele quebrou a ponte. Como a gente vai atravessar? Abra espaço. Uau! Vá. Nossa, o
que aconteceu aqui? Está ali. Calma. O que está fazendo? Agora ficou alerta. Só atire. Só atire. Quando eu disser para atirar. Desculpa. Sem desculpas. Só melhore. Atrás dele. Atrás dele. Não! Você não está pronto! Para trás! Droger? Eles nunca chegaram tão perto da nossa floresta. Continue andando. A gente pode entrar aqui?
Vou ver o que tem lá na frente. Ali em cima. Ele entrou no velho templo, mas a mamãe me proibiu de ir até lá. Fazemos o que queremos, sem desculpas. Pode devolver meu arco agora? Consegue acertar daqui? Melhor chegar mais perto. Eu fui caçar com a mamãe várias vezes, mas você nunca quis me levar. Por que agora? Ela queria isso. E estava na hora. Ok. Coisa tem que abrir esse portão. Onde você vai? Acho que é por aqui. O quê? Ele não pode mais usar. Nós sim.
Pai, olha! Espere o meu sinal. Relaxe. Não veja como um animal. É só um alvo. Esvazie a mente. Mantenha a mira e respire fundo. Inspire e solte. Consegui. Ótimo. Ele continua vivo. Sua faca. Não. Termine o que começou. Não dá.
Desculpa, não tô pronto. Niska! Preciso de um tempo. Olhe pra mim! Garoto, olhe pra mim! Conseguimos. Você não está pronto. Que? Isso é sério? Eu achei o cervo. Provei meu valor. Como não tô pronto? Nós vamos para casa. Não fico doente há muito tempo. Eu consigo. Você não está pronto. Eu tô pronto. Não quero ouvir sua voz. Não
Nossa casa fica pra cá. Ainda não consegue abrir as portas, né? Quieto. Eu disse que tinha algo de diferente na floresta. E eu disse pra ficar calado. Mas por que um troll de fogo queimaria o jardim da mamãe? E desde quando os Draugr chegam tão perto da casa? E o que era a coisa congelada que atacou a gente? Eu não sei. Agora silêncio, estamos quase chegando.